Olha aí, ó. A galera da Franroda Rasgate. Rapaz, deu que bagaceira, moço. Entrou dentro da oficina, ó. Ixi, rapaz, prejuízo demais, ó. Olha aquele golzinho com água no. Cadê os pessoal desse carro aí? E o Corollazão lá bebeu água, hein? Ei, o Hilux lá! Tá vendo? Ai, cheguei lá do farol, ó. É doido, velho. O mercado municipal aqui, aí olha lá, até o carro forte lá, aí o cabo aterrassando, olha os feirantes, coitados, os peixes das caixas foi tudo embora, descendo na correnteza. É, Paraupeba velho, menina, aqui é o Paraupeba. Música.